Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também. Bola na área. Recebe Moura. Rashford. Jogou na frente para ver o que dá. Olhou e cortou essa bola. Vieira. Davis. Rashford. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Trippier, Vieira, recebe Moura, lançamento por entre a defesa, jogou lá na área, Pogba, manda um chute, defesa fantástica. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton, que segurança e que defesa. Foi bem na defesa, foi muito bem. Cafu procurou alguém ali na frente. Vai pro meio da área. É agora. Lá vem a batida. Olha o chute. Aqui é o local ideal. Mais um chute. Não conseguiu acertar de cabeça. Estava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol. Pode. Davis. Rashford. Pogba. Recebeu o passe. Preparou. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. E agora, o que é que eu faço? Corte providencial do passe. Rashford. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lá vem a bola. Vou chegar, vai dar, não deu, faltou um pouquinho só. Jogou a bola lá para frente. Vieira se esticou todo para pegar a bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Messi. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Messi cru. Por cima, subiu. Experimenta chutar, porque de cabeça tá dominando. Cruzamentos têm sido bons. O problema é a finalização de cabeça. Davis. Rashford. Rashford. Tentou a metida de bola. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Chega para fazer o corte. Olha aí a oportunidade. Bateu! Bateu! Gol! Saiu o primeiro gol do jogo. Você pode reclamar do goleiro, se foi na bola, se não foi, se ficou parado, se foi nela. Mas o fato é que o mérito é de quem bate. Difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou.
e o time sai na frente, 1 a 0. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Agora é com o Ronaldo. Vieira. Mandou a bola ali pela esquerda. Pogba. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Trippier. Olha só que grande a batida! Gol! Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É para quem sabe, é para quem pode. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Recebe Ronaldo. Bola enfiada entre a marcação. O chute. O time conseguiu virar o placar. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre. O juiz acaba dando uma falta. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Se bobear, a falta é até melhor que pênalti para ele. Ele chuta muito bem. Ronaldinho! Gol! E que golaço! Foi um gol espetacular! Que categoria, hein? Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Ele realmente pega muito bem na bola. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Golaço! Agora dois gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola pra ninguém sair da sala pra ver um belo jogo como esse. Dois gols de diferença no placar, 3 a 1. Bola em jogo para o segundo tempo. Ronaldo! Ronaldo! Gol! Mais um! Que goleada! Com três gols de vantagem, o jogo está decidido. Uma pancada, hein? Sem chances para o goleiro. Ainda não nasceu um goleiro para defender esse chute. Que bomba! Que gol! Três gols para ele hoje. Um gol atrás do outro. É um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Messi! Pegou o goleiro. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Moura. Vem o passe. Ih, rapaz, a bola chegou. E a defesa levou a melhor na jogada. Ronaldinho abriu ali pela direita. Cafu pensou bem, mas realizou muito mal o passe. A metida de bola. Vieira. Pogba. Decidiu jogar pela ponta. Meteu um bico nela, lá pra frente. Messi lançou pra frente. Trippier. Tentou o passe. Belo passe. Ih, que lugar de perder a bola.
está marcado o escanteio. Defesa! Olha a batida! Rebatida do goleiro. Ronaldinho cruza. Rashford. Arrancou pela esquerda. Davis. Procurou alguém ali na frente. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Ramos. Pogba. Tentou a metida de bola. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. Limpou a área na trave. Moura. Agora é com Moura. Lançamento por entre a defesa. Arrancou pela direita. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ganhou por cima de cabeça. Péssima finalização. Perdeu a oportunidade. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver não. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E ele consegue o desarme. Abriu o jogo pela esquerda. Opa, é falta dele. Davis. Deixou para trás a defesa. Uma boa chance por ali. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Opa! Que presente pro adversário! Meteu ali pela esquerda. Ronaldinho. Recebe Messi. Ronaldo. Passou muito bem pelo alto. Vai tentar ligar o ataque. Assim fica mais difícil, hein? Meteu a bola pra frente. Agora é com Moura. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Bruno Fernandes. Rashford. A metida de bola. Ninguém segura. Lá vem o tiro. O goleiro esticou-se inteiro para fazer uma grande defesa. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. De Bruyne. Bola enfiada entre a marcação. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Vieira. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Vem o passe. Aldini. Tentativa de passe, mas outro corte por ali. Estava bem colocado. Trippier. A equipe ganha o lateral. Bola enfiada entre a marcação. Davis. Meteu pelo alto. Está armado o contra-ataque. Kimmich. Ramos.
mandou por cima. O juiz deu mais 3 minutos de jogo. Bruno Fernandes. Vai sair o chute. Partiram da defesa para o ataque. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Quando estavam atrás, dava a impressão que tudo estaria perdido, mas eles conseguiram a virada. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo. Portanto, não tem mais o que falar. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betting e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.